Ele queria manter o nosso amor em segredo. Mas eu só queria contar para todo mundo que eu tava amando e sendo amada de volta. É uma coisa patética. Eu sei. Mas quando a gente fica apaixonada, independente da idade, do sexo, do dinheiro, a gente se joga no ar sem ter medo de quebrar o coração, e muito menos a cabeça. A gente se joga por um único motivo, que amar vale a pena e sempre valerá.